O ranger de dentes afeta a saúde bucal porque com o passar do tempo, os dentes eles vão se desgastando, eles vão perdendo a estrutura, diminuindo o volume, ó, como que a superfície fica reta e a dimensão vertical também, o tamanho vai diminuindo, vai quebrando as pontas, alterando assim a forma dos dentes e alterando também a mordida, alterando a oclusão, como você morde. Se você também tem bruxismo, percebeu que está desgastando os dentes, está mudando a forma, você tem que usar uma placa de bruxismo. É uma placa que coloca bonitinha no dente, dessa forma, e quando você passar o dente de baixo no de cima, não vai desgastar, vai proteger o seu dente, não vai sobrecarregar a musculatura e vai diminuir as dores da face.